amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje vou falar para vocês sobre a Fórmula 1 Machine Collection, edição número 84, que é a McLaren M23 Ford que Emerson Fittipaldi correu em 1974. Indo ao fascículo, logo no começo aqui, a edição dizendo: o alvorecer de uma batalha da nova era, né? Ao final de 1973, com a saída do tricampeão Jack Stewart, né? Ele resolveu se aposentar, né? Um pouco também em decorrência do acidente que vitimou seu companheiro e amigo François Sever, mas parece que na época ele já andava pensando mesmo na aposentadoria, né? Então, com isso, acabou se antecipando os planos. E para 1974, né, só sobrou Emerson Fittipaldi como a principal estrela, né? Ele que já era campeão de 72, né? E já chegou com favorito a levar o título de 74, mas novos nomes também foram aparecendo, né? Como a chegada do Niki Lauda correndo pela Ferrari, né? Ele que era da BRM em 73, né? E o suíço Clay Regazzoni, que voltou novamente para a Ferrari também após um ano na BRM também em 73, né? Então, com isso, a McLaren teve uma forte disputa com os dois pilotos da Ferrari, né? Tanto que Emerson Fittipaldi chegou empatado em pontos com Clay Regazzoni na prova final em Watkins Glen, nos Estados Unidos, né? A vantagem que o Fittipaldi só administrou a corrida e chegou na zona de pontos o suficiente para se sagrar bicampeão mundial naquele ano de 74, né? Momentos do ano, né? Fittipaldi na prova de Mônaco, né? E outros momentos aqui, a largada do Grande Prêmio da Inglaterra também em 74, em que vemos o Ronnie Peterson de Lotus fazendo a primeira fila ao lado de Niki Lauda de Ferrari, né? Chris Amon, o neozelandês aqui, no caso, pilotando o carro de sua própria equipe, né, a Amon, né, Amon AF101, né, com motor Cosworth, né, no detalhe aqui, Grande Prêmio da Argentina, o francês Jean-Pierre Beltoise, pilotando a BRM, agora sem patrocínio da Marlboro, então foi um ano difícil para a equipe, que perdeu seu principal patrocinador naquele ano de 74, né. Lauda de Ferrari, né, vencendo o Grande Prêmio da Espanha e vencendo a Holanda também. Então, com isso, todos já sabiam que vinham aí um futuro campeão mundial, com certeza, naquela época, né? Outro momento aqui, tá falando aqui do piloto Holden Gunning, aqui correndo no Grande Prêmio GP do Brasil, né? Correndo de Marte, né? Naquele ano de 74, né? E um fato bastante curioso aqui, o piloto finlandês Leo Kinnunen, ele era piloto da Porsche, né? Da equipe oficial da Porsche lá no Mundial de Protótipos, e aqui ele fazendo uma participação, pela foto aqui parece ser o Grande Prêmio da Áustria, né? E aqui marca também o último piloto a usar um capacete aberto na Fórmula 1, né? Foi o Leo Kinnunen nessa prova de 74. Todos os outros já usavam o capacete fechado, né? Até por questão de segurança, né? E o finlandês marcou o fim de uma era dos pilotos que correram com capacete aberto, né? Jack Hicks, agora na Lotus, né? Ele que fez parceria com Ronnie Peterson, né? E abaixo aqui, o neozelandês Danny Halm, né? Na foto aqui ao lado de Vittorio Brambilla da Marte, né? 74, que marcou o último ano dele na Fórmula 1, né? Ele acabou se aposentando no final da temporada, né? Outros momentos, Grande Prêmio da Áustria na classificação, né? Pela escuderia Finotto, com uma Brabham BT42, o austríaco Helmut Koenig,
né, tentou classificar o carro no GP alemão, né, ele que algumas corridas mais tarde, né, perderia a vida no acidente lá em Watkins Glen, culpa da falta de segurança da pista, né. Mostrando aqui um gráfico do Emerson, né, ele venceu no GP Brasil, na Bélgica e no GP do Canadá, né, e teve um ano bastante regular, né, com 2 segundos lugares, 3 terceiros ou 2 terceiros, né, com isso, essa regularidade foi bastante valiosa para ele ao final da temporada, onde ele conseguiu o bicampeonato, né. Clay Regazzoni bem que tentou, né, chegou empatado com ele em pontos na última prova, mas uma péssima corrida na prova final fez com que ele perdesse o título para o brasileiro, né. Na foto abaixo aqui, classificação do Grande Prêmio da Itália, um carro da Surtees, com o piloto inglês Derek Bell ao volante, né. Na parte de tecnologia, né, mostrando detalhes da McLaren M23, um carro que estava despontando entre os ponteiros na época, né, graças ao ótimo chassi que ele tinha, né. E o carro tinha as seguintes especificações: ele tinha um motor Ford Cosworth DFV, um V8 a 90 graus com 2.993 centímetros cúbicos, né, um 3.0, que davam 465 HP a 10.500 RPM, motor de duplo comando de válvulas, né, 4 válvulas por cilindro, injeção da Lucas, câmbio Heelan McLaren FG400 de 5 marchas, né, que tinha 575 kg de peso. São as especificações desse carro, né? Esse bonito raio-x aqui mostra todos os detalhes desse belo modelo vencedor dos anos 70, né? Falando sobre equipes, né, falando sobre a parceria McLaren-Honda, que ocorreu entre 2015 e 2017, né, foi um retorno da Honda na Fórmula 1, só que ela aconteceu de uma maneira meio tardia, já que as outras equipes se prepararam para o novo regulamento em 2014 e a Honda só resolveu entrar em 2015, então ela já entrou com um ano de defasagem em relação ao desenvolvimento do motor, né. Com isso, o carro sofreu com um motor muito fraco, né, que carecia de desenvolvimento, né. Desenvolvimento foi feito apenas durante as corridas, então o que gerou muita reclamação, principalmente do Fernando Alonso, em relação à falta de potência do carro, né. Aqui na foto da apresentação, né, Ron Dennis, Fernando Alonso, Kevin Magnussen e Jason Button, né, os três que formavam aqui a equipe McLaren naquele ano, né, juntamente com o representante da Honda, né. Esse baixo desempenho da Honda também custou a cabeça do Ron Dennis, né, que foi retirado da liderança da McLaren, né, por conta do baixo desempenho da equipe, e com isso eles estavam tendo prejuízos enormes, né. Então o Dennis, ele recebeu a parte dele em dinheiro e foi literalmente chutado da equipe em 2015, né. Vendo detalhes do carro, Grande Prêmio da Espanha em 2015 com Alonso, né. No mesmo ano de 2015, Alonso no Grande Prêmio de Mônaco. E no detalhe aqui, Austrália com Jenson Button ao volante do carro, né. Aqui no detalhe aqui, um leve ensaio dos designers, né, da equipe, que projetou o que seria uma Fórmula 1 do futuro, né, o MP4X, né, com motorização Honda e todos os anunciantes da marca naquela época, né. Aqui no detalhe, a despedida do Jenson Button no Grande Prêmio de Abu Dhabi de 2016, né,
Ele que fez um breve retorno no Grande Prêmio de Mônaco do ano seguinte para substituir o Alonso, que estava correndo as 500 milhas, né? Mas aqui, bem dizer, foi a última corrida válida para ele, né? A penúltima, né? Depois ele fez Mônaco, né? Válida na Fórmula 1 para o inglês, né? Campeão de 2009. Aqui 2016, né? Antes da largada, quem que é aqui? É o Button, né? E ele que em 2017 foi substituído pelo belga Stoffel Van Dorn, né? Que entrou na equipe, mas eu acho que não foi um bom momento para o belga, né? Pouco pôde mostrar, tanto que ao final do ano ele já teve mais um ano, se não me engano, mas já não tinha muito o que fazer, ele foi deixado de lado pela Fórmula 1, né? Falando sobre circuitos, o circuito de Avos, né, na Alemanha, né, nos arredores de Berlim ali, né, uma pista que foi feita para corridas Grand Prix, né, traçado bem simples mesmo, duas enormes retas, né, com dois curvões, né, e foi feito para mostrar a hegemonia alemã na época da pré-guerra, né, antes da Segunda Guerra Mundial, em que eles, os flecha de prata, literalmente voavam na pista, né, e aqui está representando a prova de 1959, né, o Grande Prêmio da Alemanha, né, aqui vendo no detalhe aqui que foi usada só uma vez na prova de 59, né, essa outra foto aqui tá aparecendo 1954, né, então tem alguma discordância aqui em termos de em qual prova que ela foi usada, né, ela é uma pista comprida com 8.300 metros de extensão, né, uma curva à direita e três curvas à esquerda, né? Era o traçado da pista, né? E falando sobre campeões mundiais, né? Falando sobre Michael Hawtin, um inglês, né? O primeiro britânico a ser campeão da Fórmula 1, né? Ele aqui na prova de Goodwood, 1958, pela Ferrari, né? Outros momentos aqui, 1958, Grande Prêmio da Inglaterra, e no GP de Mônaco e no GP da Itália daquele ano, né? Ele teve uma forte oposição do Stirling Moss, que corria pela Van Wall, né? Mas que ao final da temporada conseguiu se sagrar campeão mundial em 58. Né? Mike Hawtin, nascido na Inglaterra em 10 de abril de 1929, falecido em 22 de janeiro de 1959, aos 29 anos, né? Estreou no Grande Prêmio da Bélgica de 1952 e a última corrida dele foi no Grande Prêmio de Marrocos de 1958. Conquistou o título de 1958, ao todo foram 45 participações com 3 vitórias, né? E a primeira vitória dele foi no Grande Prêmio da França de 1953 e a última vitória dele no Grande Prêmio da França de 1958. 18 vezes na zona de pontos, com 4 pole positions, 6 voltas mais rápidas, e ele correu pelas equipes Cooper, Ferrari, Von Wall, Maserati e BRM. Né? Um jovem inglês que morreu muito cedo num acidente automobilístico na Inglaterra em 59. Né? Mais detalhes aqui, 1958, Groba Trophy, né? Ele pilotando a Ferrari, né? E no detalhe aqui, o que aparenta ser em Mônaco, né? Então ele teve um ano muito forte em 58, que lhe valeu o título daquele ano, né? E a próxima edição da Fórmula 1 Machine Collection será a Marte 751 Ford, que Vittorio Brambilla correu em 1975. Eu vou dar um corte na câmera aqui e mostrar um slideshow de como eu customizei essa miniatura. Em seguida, eu volto para a miniatura.
Bem, voltando para a miniatura, como vocês viram no slideshow, eu customizei essa miniatura usando os ótimos adesivos da Grand Prix de Caos da Inglaterra, né? Um belo trabalho que o Scott tem feito na coleção, né? Desde o começo da coleção lá na Inglaterra, ele tem feito decalques para resolver esses problemas das miniaturas, né? Que ou falta patrocínio tabagista ou falta algum outro detalhe, e ele tem resolvido tudo de uma maneira super profissional, né? Foi uma customização fácil, né? Não tive maiores dores de cabeça, né? Ficou muito bem detalhada, né? Que deu um tchan a mais, né? Nessa miniatura, né? Que fica faltando muito, né? Sem esses patrocínios, né? Eles ficam grandes áreas em branco, né? Por assim dizer. Né? Essa miniatura minha, ela já veio com um defeito na asa traseira, ela tá lascada aqui, o detalhe aqui numa das faixas em vermelho aqui, né? Não sei se dá para ver direito aqui, ó. Tá faltando um pedacinho aqui, né? Eu tenho adesivo vermelho, mas eu não sei se tá no mesmo tom. Uma hora que eu tiver mais tempo, eu vou ver se eu consigo colocar esse pedacinho que falta aqui nessa asa traseira para resolver essa pequena falha, né? No mais, tá uma miniatura perfeita mesmo, né? Muito bem detalhada, a parte do motor tá bacana mesmo, tá legalzinha, né? O frame aqui, né, do chassi aqui da parte traseira, né, o chassi traseiro aqui tá muito legalzinho também, o jeito que eles fizeram, tá? Tá a reprodução do modelo real pra escala, né? A Ixo tá de parabéns com esse carro, né? É um carro que vocês têm aí na coleção Lendas Brasileiras, né, com piloto. No resto do mundo ela é sem um piloto, né? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.